na escrita, hoje, quinta-feira, nós vamos novamente realizar uma dezena, estudar e realizar a família do numeral 10 e aprender a família do numeral 20, certo? Então, vamos iniciar revisando a família do numeral 10. O 10, que a Sandra falou, que o 10 ele é o chefe. O 1, ele vai ser o chefe da família do numeral 10. Se ele é o chefe, ele vem na frente, ok? Então, você não pode esquecer de colocar ele na frente. Então, 0, formou 10. Depois do 10, vem o 11. Né? 11, 1, 1. Depois do 11, vem o 12. 1, 2. Depois do 12, 13. 1, 3. Depois do 13, 14. 1, 4. Depois do 14, 15. 1, 5. Depois do 15, 16. 1, 6. Depois do 16, 1, 7. Depois do 17, 18. 1, 8. Depois do 18, 19. 1, 9. Então aqui eu tenho a família do numeral 10. 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Reforçando que 10, né, é igual a uma dezena, que é igual a uma tirinha, 10 unidades, certo? Depois do 10, para ficar mais fácil, a Sandra vai escrever aqui do 0 ao 9 novamente. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. A gente aprendeu que a família do 10, eu começo a formar com 1 na frente, porque ele é o chefe. Chegou no 19. Vamos contar comigo. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, depois do 9 vem o 10. Depois do 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Que é formada pelo 1, que é o chefe. Depois do 1, aqui nessa sequência das unidades, vem o numeral 2. Então, depois do 19, eu vou ter o 2 como chefe. Então, ó, ele vai botar aqui o 2. Deixa ele aqui. Ok? O que é que vai acontecer? Eu vou pegar esse 2, que é o chefe, e vou juntar com as unidades, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E vou formar a família do numeral 20. Vamos lá. 2, juntou com 0, 20. 2, 1, 21. 2, juntou com 2, 22. 2, juntou com 3, 23. 2, juntou com 4, 24. 2, juntou com 5, 25. 2, juntou com 6, 26. 2, juntou com 7, 27. 2, juntou com 8, 28. 2, juntou com 9, 29. Então, aqui é a família do numeral 20.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Agora nós vamos contar a sequência e vamos descobrir quem vem depois do 19. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O 2, ó, que é o chefe, formou a família do 20. Depois do 20, 21. Depois do 21, 22. Depois do 22, 23. Depois do 23, 24. Depois do 24, 25. Depois do 25, 26. Depois do 26, 27. Depois do 27, 28. E depois do 28, 29. Então veja que interessante. Nós começamos com o numeral 0 e começamos a formar a família, né, juntando a unidade com a dezena. Da mesma forma que na família do 10 eles têm a casinha da unidade da dezena, a família do 20 também. Né? Digamos que eu tenho um número, aqui o número 25. 2, 5 forma o número 25. E eu quero colocar esse numeral 25 na casinha. Então, eu vou descobrir quem mora na casinha da unidade e quem mora na casinha da dezena. Reforçando, sempre a gente começa de trás para frente, ou seja, da mãozinha direita, do lado direito, para o esquerdo. Então, quem mora na casinha da unidade... 5 unidades e 2 moram na casinha da dezena. 5 unidades e 2 dezenas. Se eu for representar com material dourado, 5 unidades. 1, 2, 3, 4, 5. 2 dezenas. A gente aprendeu que uma dezena é igual a quanto? A 10. Então, uma tirinha mais uma tirinha. 10 mais 10. Olha que interessante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Mais um, 21, 22, 23, 24, 25. E aqui eu tenho o número 25, certo? Então, 20 é igual a 2 dezenas e 10 é igual a 1 dezena. Ou seja, 10 é representado por uma tirinha e 20 por 2 tirinhas. Se a tia perguntar, quanto vale uma dezena? 10 unidades. Quanto vale 2 dezenas? 20 unidades. Ok? Então, essa foi a revisão da família do 10 e do 20. Agora, nós vamos passar para uma forma bem interessante que a gente chama de adição. A adição, ela tem um símbolo. E essa cruzinha, que se chama de mais. Adicionar é juntar. Eu tenho uma quantidade e vou juntar com outra quantidade. Para ficar mais fácil, quando vocês forem resolver, a gente vai começar a somar os números na forma horizontal, certo? Então, aqui eu tenho que número? 5. Então, você vai, pode desenhar. 1, 2, 3, 4,
5 mais, que número é esse? 4. Então, 5 unidades mais 4. 1, 2, 3, 4. Depois que eu desenho, eu vou contar. 5 mais 4. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Eu também posso pegar lápis, né? Posso pegar os lápis. Aqui eu tenho, ó, numeral 5. Então, 1, 2, 3, 4, 5. 5 mais quanto? Mais 4. Vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 5 lápis mais 4 lápis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5 lápis mais 4 lápis é igual a 9 lápis, ok? Então, adicionar quer dizer juntar, certo? E assim nós temos outros números. 3, 1, 2, 3, mais 2. 1, 2, 3, 4, 5. 3 mais 2 é igual a 5. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. 7 mais 5 é igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Porque eu juntei. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais 4. 1, 2, 3, 4. 9 mais 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13. 9 mais 4, 13. 8 mais 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais 1. 8 mais 1 é igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8 mais 1 igual a 9. Ok? Então, vocês vão responder no caderno de atividade de vocês. Vão continuar a família do 20. Copiar 20, 20 e tirar o retratinho. 21, 21 até o final, certo? Aqui, você vai circular apenas o numeral da família do 20. Os números da família do 20, você vai procurar. Aqui vai completar a sequência 20 até 29. E aqui vai somar como a tia Sandra mostrou. Mas já tem as bolinhas